dezembro na Globo. Há um menino, há um moleque, amar é um deserto. Poesia e talento no encontro dos grandes nomes da nossa música. Tom Jobim, Paulinho da Viola, Lobão, Milton Nascimento, João Bosco, Gilberto Gil, Titãs, Djavan, Chico Buarque. Aquela noite, Homem 90, especial fim de ano, terça, dia 26.